tão verde quanto a inveja das minhas irmãs. Bem-vindo a Summoner's Rift. Achei seu ponto fraco. Tipo, é tudo em você. 30 segundos para a liberação das tropas. O invocador saiu do jogo. Tropas liberadas. Eu reivindico essa terra para Ishal... Eu reivindico essa terra para Ishal Khan! Eu reivindico essa terra para Ishal... Eu reivindico essa terra para Ishal Khan! Melhor parte da água? Thank you.
Ficou ótima de verde. Afogue, congele, vejam. Thank you.
desafio. Thank you.
As minhas próprias irmãs. Você acha que eu vou fazer o quê com você? Thank you.
equipe azul derrotou o Barão Nashor. Neutralizado. Neutralizado. Dragão.
A torre da equipe azul está destruída. A torre da equipe azul está destruída. Thank you.
Vai brotar, meu.